sendo autodidata no mundo das artes, onde apresento nomeadamente formação na área de economia, acredito que a disposição ou o nascimento da arte em mim advém de diversos fatores, por exemplo, a infância. Acredito que o facto de ter nascido em 92, que é embora seja uma era onde a tecnologia começa a aparecer, mas ainda não tem grande impacto nem peso na vida das pessoas, acredito que isso, sendo criança, incentivou-me ou potenciou a criatividade, porque todas as brincadeiras eram feitas na rua e não havendo outras formas de distração, nós éramos obrigados a recorrer a nós próprios, à interação com o outro, para que pudéssemos anular, às vezes, os nossos aborrecimentos. Eu acredito que isso, às vezes, manifesta-se no campo da arte, porque muitas vezes nós estamos em casa e às vezes estamos naqueles dias onde a inspiração não abunda e temos que recorrer a nós próprios, temos que retornar ao nosso interno para nos inspirarmos ou para reorganizar nossas ideias. Por outro lado, acredito que o facto de ter sempre no meu círculo de amigos mais íntimo, amigos, pessoas ligadas ao estudo da arte, influenciou a maneira como vejo o mundo e alimentou também uma certa vontade em seguir as mesmas pisadas, vamos dizer assim. Ou ver uma pessoa que tem um pensamento artístico, que manifesta esse pensamento artístico no mundo através dos objetos, leva-nos a criar uma vontade de poder fazer o mesmo. Sobretudo porque acredito que, ao longo da minha vida, sempre fui uma pessoa que fomentou ideias e pensamentos acerca de diversas áreas e sempre teve o gosto em expor. Muitas vezes nós só expomos por palavras ou expomos por gestos e às vezes não materializamos as nossas ideias através de um ato performativo ou de um filme ou de uma pintura ou de uma colagem, que é o meio que trabalho mais. Mas dentro desses vários fatores, acredito que o skate é a peça-chave na criação e no nascimento de um processo artístico em mim. Sobretudo porque o skate é uma prática que, além de ser um ato performativo, porque vive das ruas, é uma constante reinterpretação, reinvenção, readaptação, sobretudo de espaços que não são construídos para a finalidade de serem skateáveis, vamos dizer assim, mas que a ação de quem anda de skate readapta o fim desses espaços. Então é o que acontece, por exemplo, num processo de uma colagem, né, onde existem as imagens e através de uma imagem já existente e através da ação do interveniente e das ideias do interveniente e de que a junção de diferentes elementos se constrói algo inexistente. É o mesmo que acontece numa rua, por exemplo. Nós, quando vamos andar por exemplo, andar de skate num corrimão, o corrimão está construído para dar apoio às pessoas e não está desenhado para que uma pessoa possa reinventar uma nova forma de utilização. E por fim, acredito mais num aspecto direcionado ao aspecto visual do meu trabalho, sobretudo nesta fase mais atual. Acredito que o facto de ser natural de São Miguel tem uma forte influência sobre a maneira como vejo o mundo e a maneira como trabalho, sobretudo porque é uma ilha onde a natureza se encontra em estado virgem. As pessoas têm um sentido de cuidado e uma ligação às suas raízes e à terra, procurando preservar ao máximo essa ligação e esse estado mais virgem que a natureza ainda possui. Em termos concretos, o meu trabalho resulta de um dia de imensa chuva no Porto, onde lá está, nós estávamos a
submersos no tédio, e foi através de uma, da curiosidade e de uma recolha de revistas e materiais que eu comecei a anular esse aborrecimento. E depois achei super interessante o fato de poder construir, através de algo que já existia, poder construir algo que estava no campo do inexistente, algo que só se, ou no campo do oculto, algo que só nasce quando nós combinamos duas peças que à partida não estavam interligadas. Dentro das características gerais do meu trabalho, uma característica que eu procuro no meu trabalho é a narrativa. Gosto de transmitir através de um diálogo entre dois elementos. Gosto de transmitir a ideia de um discurso, a ideia de uma possibilidade de uma história por trás de uma imagem. Porque, na verdade, toda a imagem cria uma história, mas quando nós colocamos, por exemplo, duas figuras humanas à frente da outra, remete automaticamente o observador a uma criação de um diálogo, de uma história. Dentro dessas histórias, eu procuro relacionar conceitos de espiritualidade, existência humana. E nessa fase mais atual, a relação do homem com a natureza. Sobretudo, essa relação do homem e a natureza vem de um olhar sobre a modernidade dos dias e reparar que cada vez mais existe uma desconexão entre o homem e a natureza, entre o homem e as suas raízes. Então é através desse processo mais atual, esse processo mais atual no meu trabalho, eu procuro entregar um apelo ou relembrar as pessoas que nós vivemos em codependência, nós vivemos em interligação com a natureza e não nos podemos desvincular dela, porque caso contrário perdemos o suporte à nossa vida. O vazio futuro que poderá nascer da pegada do homem. Ele tem uma expressão um pouco triste e aqui tem vários bonequinhos que vão marcando o compasso da pegada humana, que se permanecer no mesmo padrão não terá as melhores consequências. Outra característica do meu trabalho está ligada com uma espécie de surrealismo, assim um surrealismo que não vá muito ao campo do bizarro, mas vá mais para o campo do sonho, do imaginar, da fantasia. Gosto de criar situações onde, se nós olharmos para o mundo como o conhecemos, era impossível de existir. Tudo o meu trabalho resulta de um processo intuitivo. Normalmente surge de uma imagem que salta à vista, e que depois, através desse elemento central, através dessa imagem, eu desenvolvo toda uma narrativa, toda uma composição. Depois de ter encontrado a imagem que acredito ser chave, aí entra todo o processo de pesquisa e junção de elementos que se ajustem da forma mais harmoniosa com a imagem que estou a trabalhar. Essa foi a primeira colagem que eu fiz para expor. Até foi uma exposição feita nos Pés Verdes, uma coisa mais informal. Eu estava mesmo no início, devia fazer colagens assim, diariamente, há cerca de 3 meses, e essa foi a primeira que fiz. Por outro lado, nesses trabalhos também procuro relacionar a ideia de micro e macrocosmos, porque nós, quando estamos afastados de um sítio, nós só vemos a cor do sítio ou a silhueta do sítio. Mas à medida que nós vamos chegando perto das coisas, ou é que vamos começando a reparar que ali tem uma pessoa, ali tem um outro elemento. E então é essa ideia de aparecimento e desvanecimento, fruto da distância, de elementos, que eu procuro trabalhar também, da surpresa que nasce no observador quando se chega perto da imagem e repara, tipo, uau. Eu não fazia a ideia que tinha essa pessoa aqui, porque a pessoa é tão pequena que afastado jamais seria possível de encontrar. E de final, também fruto da pandemia, mas agora mais para o futuro, tenho vindo a refletir muito sobre a ideia de nevoeiro, porque sendo também uma característica muito comum na ilha. Nós vivemos sobre uma espécie de uma nuvem,
todas as pessoas no mundo estão por baixo de uma nuvem que nos encobre o dito normal, o dito conhecido dos nossos dias. Nós não temos certeza do que será o amanhã, não temos certeza como serão as relações humanas no amanhã. Então nós vivemos numa espécie de nevoeiro que não sabemos bem quando é que irá levantar. E embora saibamos o conhecido que vive dentro do nevoeiro, não sabemos como alcançar esse conhecido porque não conseguimos ver. Nós vivemos todos numa espécie de medo, de principalmente de medo. Esta aqui foi a última que eu fiz da linha de colagens de 9 cm. Sempre lá está a relação entre o homem e o animal. O animal tem um peso muito maior na composição e o homem quase que passa despercebido. Esta aqui achei por bem fazer porque eu, como vim de viagem e tive que estar submetido à quarentena, fiquei no hotel e nesse processo com as imagens que tinha fui fazendo uns trabalhos. E aqui é uma senhora, uma menina, uma senhora que sai da cidade e está a segurar a casa, que vem representar o isolamento onde que nós nos encontramos atualmente, que é mais recolhidos em nossa casa e menos em movimento nas ruas.